Flavinha, o Brasil tá contigo nessa. Vamos acompanhar agora no canal Olímpico do Brasil o salto da Flavinha. Lindíssimo. Bicona. Vamos de Flávia. Vamos lá, Flavinha. Aí a primeira largada seguida de pato muito bem executado, hein? Melhor executado do que no primeiro dia de competição. O voo para barra alta também muito bom, seguido de Ginger entre as barras, fazendo a nota subir mais. Meio giro, giro para frente, saída, indo pro mortal, crava a séria. Pia, vamos contigo agora no canal Olímpico do Brasil. Tudo certo na entrada, hein? Conseguiu fazer a entrada e emendar o salto. Mortal estendido, sem dúvidas que é um mortal estendido. Passagem lateral. Sequência acrobática importantíssima agora, hein? Flick-flack, layout, layout cravada. Salto excelente com o pé na cabeça, um pequeno desequilíbrio na aterrissagem. Reversão para frente sem as mãos, seguida também de salto com o pé na cabeça. As brasileiras estão mandando ver nessas sequências, hein? Mortal lateral, segurou firme ali. Sequência de dança, passagem próxima à trave. De muito bom gosto essa passagem da Flavinha. É a hora, minha gente. Rondada. Duplo mortal grupado. Flávia Salas!